Ó Deus querido, Deus amado, Deus maravilhoso, suplicamos a tua presença, a tua misericórdia, a tua compaixão neste momento, ó Pai, para te apresentar cada vida que se encontra diante de ti nesse momento, nesse horário. Eu não sei qual horário que ela estará a acessar esta rede social, a acessar este vídeo de oração, mas ela está diante de ti, ó Pai, a clamar a tua misericórdia, a tua compaixão, o teu favor, o teu amor, a tua bondade, a tua piedade. Pai, vem abençoar agora, Pai, abençoa cada um nesse momento, ó Deus, em nome de Jesus. Abençoa agora, Pai, de forma específica, cada filha, Pai, cada filha, abençoa as filhas, ó Deus, abençoa as filhas, ó Deus, abençoa, Pai, as filhas, sejam abençoadas as filhas agora, Pai, sejam abençoadas as filhas, sejam abençoadas as filhas agora, agora, em nome de Jesus, Pai, declaramos a tua bênção, a tua bênção, a tua bênção, a tua bênção, a tua bênção sobre cada filha. Abençoa as filhas, ó Deus, cada uma delas, ó Pai, livra do mal, ó Pai, guarda, abençoa, que sejam obedientes, ó Pai, aos seus pais, avós, bisavós, trisavós, tataravô, pentavô, exavô, sejam obedientes, ó Pai, respeita os mais velhos, Pai, abençoa as filhas, abençoa as filhas, abençoa, Deus, cada filha, em nome de Jesus, seja abençoada, abençoada, abençoada agora cada filha, em nome de Jesus.